Eu acho que essa família foi a família que deu certo. O Tite é o pai deles. Ninguém vence se não tiver união. Então eles são bem amigos, bem unidos. E é por isso que o Corinthians está onde está hoje. Por eles serem uma família e serem uma equipe. Então eles conseguiram chegar tão longe. A Libertadores era um sonho, passou a ser uma realidade. Esse Mundial com certeza também vai ser. Quero desejar sorte para todos, né? Que cada um faça o seu melhor. Espero que saiba que tanto eu quanto o Murilo, que tá aqui dentro, já tem muito orgulho do papai. Bom jogo, boa sorte, te amamos muito. Beijos. Pai, eu te amo. Eu tô com saudade, eu vou te amar até o fim do mundo. Pai, eu tô com muito saudade. Agora eu fiquei? Doce. Agora eu fiquei? Doce. Pai, a gente te ama. Que você possa estar aí inteiro e íntegro para ajudar seus companheiros mais nessa batalha. Eu vou te acompanhar e vou gritar e vou torcer e vou chorar junto com você, porque eu te amo muito. E que você tenha uma boa viagem, a gente te ama muito e a gente vai estar torcendo para você sempre. Queremos te desejar uma boa sorte aí na terra do sol nascente, que é assim que chamam o Japão, né? Desejo muita sorte do fundo do coração. Paizão, te amo a você, Alessandra. Um beijo no seu coração, cara. Eu acredito em você e tenho muito orgulho de você. Bueno, agora estás em um clube que é importantíssimo, muito grande e que esperemos que siga conquistando troféus. Hijo, espero que todo salga bem, que metas tu gol e que juegues como tu sabes. Tu sabes como juegas, como te inspiras para jogar. Pega na mão de Deus e consiga seu objetivo, você vai conseguir. E você é um guerreiro e pode contar comigo sempre, filho, te amo. Seja feliz, tu vai trazer uma grande alegria para todo mundo. É uma emoção que não tem tamanho, negão. Tamo junto. Você sabe qual é o seu objetivo, o seu sonho. Vá atrás dele. Dá o sangue. Eu e a torcida do Corinthians, mais de 30 milhões, queremos esse título. Força, paz e determinação. Vai, Corinthians! Com muita fé e alegria, os ondas desse caneco pra nós aqui. Todo o Brasil vai ficar feliz por isso. Gente, tudo de bom aqui, eles arrebentam aí mesmo. Que acaba com o Chelsea. Um beijo, amor. Te amo muito. Gambatê, no Japão. Te amo, papai. Te amo, papai. Olha lá, papai. Olha lá, Alice. A papá. Beijo, a papá. A gente tá torcendo por você. Vai lá dar o seu melhor, hein? Te amamos, beijo. Mano. E você já é vitorioso. E vocês vão trazer o caneco. Quero ver você feliz e eu sei que esse título vai trazer muita felicidade. Volte campeão e faça todo mundo feliz. Um beijo. Tchau. Te amo, papai. Obrigado, filhão. Boa sorte pra você. Você sabe que eu sou teu fã. Já tem um lugarzinho da taça aqui, tá?